E aí galera, Toy Gamer mais uma vez na área, chegou aí o Garena Free Fire Max, né? É o Free Fire aí com os gráficos melhorados, né? Algumas coisas decepcionou, pensei que eu ia botar porta nas casas, ia ter novos mapas, mas pelo menos até agora, pelo que eu joguei aqui, a melhoria é só gráfica, tá certo? Se souberem mais informações, vai deixando aí nos comentários, eu ainda vou jogar um pouco mais, né? Saiu hoje aí na Play Store Brasil. Vou deixar uma partida aí pra vocês aí com algumas edições, né? Porém, completinha, tá certo? Até o final, a gente conseguiu fazer um boiazão aí. E é nóis, galera. Deixa o likeão, compartilha aí. E em breve a gente vai fazer mais lives aí de Free Fire. Vamos ver as diferenças aí desse Free Fire Max para o Free Fire normal. Valeu, fui!